pescador de ilusões. Navega no mar, Rock tá na missão, com sua varelinha sonhando com moção. Ele joga o anzol com o coração na mão, mas não é só peixe, ele busca ilusão. O sol se põe e as estrelas vão brilhar. Rock sabe que a sorte vai mudar. Ele sente no ar a magia do lugar. Quando o anzol puxa, ele começa a cantar. Tchet, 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 Rock pegou o peixe. Tchet, tchet, ele grita e vibra sem parar. Tchet, tchet, Rock, o pescador de ilusões. Cada peixe que ele pega é uma nova emoção. Nas águas profundas ele vê o que ninguém vê, o brilho distante.